Olá, seja muito bem-vindo à nossa aula de língua portuguesa do Contraturno Digital. Sou a professora Maristela do 8º ano. Temos uma aula hoje sensacional. Título: Som de Milhões. Hoje nós vamos aprender um pouco mais a respeito de figuras de linguagem, figuras de som. Vamos aprender sobre isso hoje. Vamos para a nossa aula? A literatura é a arte de lapidar palavras. As figuras de linguagem são recursos que o poeta e o escritor usam para chamar a atenção da sua ideia, do seu sentimento. As figuras de som nós vamos estudar hoje elas podem ser classificadas em 4 tipos, que são a aliteração, a assonância, onomatopeia e paranomásia. Nós vamos estudar as 3 primeiras hoje. As figuras de som são figuras de linguagens associadas à sonoridade do vocábulo ou da expressão. Desse modo, em um texto que nós encontramos repetições intencionais de consoantes, nós podemos identificar a figura de som, a aliteração. Se acontecer de ter repetições de vogais intencionais, nós vamos identificar a figura de som, a assonância. Porém, se nós encontrarmos palavras que imitam sons, por exemplo, tic-tac, é uma onomatopeia. Além disso, termos parecidos, mas com distintos significados, revelam uma paranomásia. Vamos entender um pouco do que é onomatopeia. Onomatopeia é uma figura de linguagem que trabalha sonoridade, por isso também é classificada como uma figura de som. Ela é usada para tentar simular os sons e ruídos não associados à fala humana. Vamos ver de que forma? Olha aí. Há onomatopeias reproduzindo diversos tipos de sons, como ruídos de objetos, sons de fenômenos da natureza, sons que imitam animais, barulhos, zumbidos em geral, etc. Para entender melhor, nós vamos ver um vídeo. Vamos lá? O que houve, meu filho? Por que você tá chorando? Bolinha, mãe. Ai, Paulinho, tô muito atrasada pro trabalho, mas vou te ajudar a encontrá-lo. Vem. Bolinha! Calma, menina. Bolinha! Oi! Esse cãozinho é daqui? Sim. Eu encontrei ele ali na calçada, triste, choramingando. Muito obrigada, moço, obrigada. Até que enfim esse cachorro foi encontrado. Que menino sapeca, que bom que você voltou. Meu filho, tô indo trabalhar, tá bom? Até mais. Opa. Oi? Não tem interesse não, obrigada. Certo, tchau, tchau. Tô indo, viu? Se comporte. Oi, eu soube que vocês estavam procurando um cachorrinho. Eu encontrei esse daqui, mas eu não posso ficar com ele. Vocês querem cuidar dele? Posso ir com ele, mãe? Posso. Calma. Você vai ter que alimentá-lo, dar banho e passear com eles. Você consegue fazer tudo isso? Sim. Pode ficar, então. Eita, saúde! Vocês gostaram da historinha? Perceberam quantos ruídos nós produzimos todos os dias? Isto é onomatopeia. Então, o artista, o poeta, ele tenta reproduzir em signos aqueles ruídos que fazem parte do nosso dia a dia. Isso é onomatopeia. Podemos ver mais alguns exemplos de onomatopeia. Vamos ver? Olha aí.
grito de felicidade ou de adrenalina. Temos mais. Ai, é um grito de dor. Vamos ver mais um. Cough, cough. É um som de tosse, né? E também tem referente a nojo. Podemos reproduzir. Nhaque, quando eu dou uma mordida, né? Nós podemos ver representado numa onomatopeia. Af, som que expressa tédio, raiva. Raiva também, é um som de raiva. Som do homem e do animal dormindo, ou então roncando, né? Tum, tum, representa batidas do coração. E temos também plaft, um som de queda. Bum, ruído de explosão. Viram quantos exemplos? Vamos conhecer a figura de som aliteração. A aliteração é a figura de linguagem que consiste na repetição de fonemas consonantais ou sílabas. E ela vai remeter a um som para estabelecer efeitos sonoros específicos ao texto. Trata-se de um recurso linguístico muito utilizado em poemas e músicas, mas também pode ocorrer em textos em prosa. Temos alguns exemplos de aliteração. Olha aí, isso também é bem popular. O rato roeu a roupa do rei de Roma. É um provérbio popular e repete o som do R, né? Temos outro exemplo aí. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Outro provérbio, e a repetição é da consoante F. Temos mais um exemplo. O sabiá não sabia que o sábio sabia que o sabiá não sabia assobiar. Também um provérbio popular com a repetição da letra da consoante S. Então, aliteração. Vamos ver um exemplo clássico de aliteração no poema Violões que Choram, do escritor simbolista Cruz e Souza. Vamos ver esse texto. Vozes veladas, veludosas vozes, volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes dos ventos, vivas vãs vulcanizadas. Vamos ver mais alguns exemplos de aliteração. A pia pinga, o pinto pia. Quanto mais a pia pinga, mais o pinto pia. Esperando parada, pregada na pedra do porto, com seu único velho vestido, cada dia mais curto, laiá, laiá, laiá. Percebam que está destacado aí a consoante, né? A repetição consonantal do P para produzir o som de uma goteira. Na letra de música, também Minha História, de Chico Buarque, ocorre repetição de fonemas que expressa uma certa paralisia do eu lírico. A aliteração também ocorre em textos em prosa. Veja o exemplo abaixo, extraído do texto Mundo Moderno, escrito por Chico Anísio. Vamos ver? Meu monólogo mostra mentiras, mazelas, misérias, massacres, miscigenações, morticínio, maior maldade mundial. Ela ocorre logo após a abertura. Mundo Moderno, marca, malévola, mesclando mentiras. E tem esta conclusão: merecemos maldito mundo moderno, mundinho. Percebam que tem repetições aí de aliteração. Vamos ver um vídeo então sobre aliteração? Bolhas. Olha a bolha d'água no galho. Olha o orvalho. Olha a bolha de vinho na rolha. Olha a bolha. Olha a bolha na mão que trabalha. Olha a bolha de sabão na ponta da palha. Brilha, espelha e se espalha. Olha a bolha. Olha a bolha que molha a mão do menino. A bolha da chuva da calha. Cecília Meirelles.
Além da aliteração nesse poema, nós podemos entender o significado múltiplo que tem a palavra bolha, não é? Vamos conhecer a figura de linguagem de som assonância. É uma figura de linguagem que consiste na repetição de fonemas vocálicos, especialmente em sílabas tônicas, para inferir um som e estabelecer efeitos sonoros específicos no texto. Trata-se de um recurso linguístico muito utilizado em poemas ou letras de música, mas também pode ocorrer em texto em prosa. Vamos ver alguns exemplos, então, de assonância. Temos aí trecho de texto de Olavo Bilac. Há por tudo a alegria e o rumor de um noivado. Em torno a cada ninho anda, bailando uma asa, e como sobre um leito, um alvo cortinado, alva, a luz do luar cai sobre a tua casa. Percebam a repetição de fonemas vocálicos. Música de Djavan. Minha foz do Iguaçu, Polo Sul, meu azul, luz do sentimento nu. Então nós podemos ver a repetição do U. E também, no poema de Cecília Meirelles, se desmorono ou se edifico, se permaneço ou me desfaço, não sei, não sei. Não sei se fico ou passo. Destacando todas as vogais, né? E aí nós temos um trecho da obra de Guimarães Rosa. Cassiano pensou, fumou, imaginou, trotou, cismou, e já a 2 léguas do arraial, na estrada do norte, os seus cálculos acharam conclusão. Acertei minha ideia. Eu não podia, por lei de rei, admitir o extrato daquilo. Muito bem. Agora nós vamos para o nosso aplicando. Vamos lá? Então, agora no nosso aplicando, nós temos uma questão bem interessante. Olha aí. Leia o trecho da música Qualquer Coisa e responda à questão. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro, gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de Teherã. Então temos aí o texto e vamos ver qual é a questão, o que está se pedindo nessa questão. Vamos lá? A música de Caetano Veloso tem a ocorrência de 2 figuras, aliteração e comparação, assonância e aliteração, antítese e hipérbole, assonância e eufemismo. Quais são as palavras, as figuras de linguagem presentes nesse trecho da música de Caetano Veloso? São 2, tá? Vamos ver qual é a resposta? Assonância e aliteração. Agora vamos saber por quê, onde e as explicações a respeito disso. Vamos ver o comentário. Nesse trecho da canção Qualquer Coisa, tem-se tanto a assonância das vogais E, quanto a aliteração causada pelo efeito sonoro das consoantes RR, certo? Então, explicando aí. As demais alternativas, vamos ver as explicações. A comparação é uma figura de linguagem de palavras que consiste em fazer uma comparação explícita entre 2 seres que possuam algum tipo de afinidade. A antítese é uma figura de linguagem de pensamento que consiste em ideias opostas, contraditórias. A hipérbole é uma figura de linguagem de pensamento e consiste no uso de termos exagerados para expressar pensamentos e emoções. O eufemismo é a figura de linguagem de pensamento que consiste no uso de palavras brandas ou amenas para expressar ideias que normalmente chocaria por ser rude ou grosseira. Está explicado aí todas as alternativas, os tipos de figuras e as 2 figuras corretas dentro do texto, ok?
Então agora nós vamos para as nossas considerações finais. Na aula de hoje nós estudamos sobre figuras de linguagem de som e nós aprendemos sobre onomatopeia, que consiste em tentar reproduzir o som que não é da fala humana. São sons de objetos, sons de animais, todos os sons que os animais fazem nós podemos reproduzir. E ao reproduzir com signos, nós estamos usando uma figura de som de onomatopeia. Podemos fazer sons de objetos. Então, quando você vê barulhos que são alheios à fala humana, que você reproduz, é uma onomatopeia. Nós estudamos também sobre aliteração. É a figura de linguagem que consiste na repetição intencional de consoantes ou de sílabas. E elas vão reproduzir um som, uma musicalidade no texto, que pode ser música, pode ser poema, mas pode aparecer em prosa também. E nós estudamos também sobre a assonância. A assonância é a figura de som que vai intencionalmente também repetir sons de vogais ou encontro vocálico dentro de música, dentro de um poema ou um texto em prosa. Para que se usa esse tipo de figuras? Para dar musicalidade ao som, musicalidade ao texto, musicalidade ao poema, à música. Ok? Então, nós agradecemos a todos pela atenção de vocês e queremos vocês ligadinhos na gente. Siga-nos, faça sua inscrição no nosso canal do YouTube, que é @Contraturno Digital. Tchau, pessoal. Até a próxima.